Bom dia, sextos anos! Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que todos estejam bem. Sejam todos bem-vindos a mais uma aula online de matemática, onde hoje nós iremos estudar volume e capacidade. Esse conteúdo ele se encontra aí no finalzinho do livro de vocês, entre as páginas 91 e 95, tá certo? Do livro volume 4. Então vamos lá, meus amores, dar início à nossa aula de hoje. Então, primeiramente, vamos entender, tá certo? O que seria essa unidade de volume. Então, assim, chamaremos de volume o espaço que é ocupado por um corpo ou a capacidade que ele tem de comportar alguma substância. Então, algumas figuras espaciais, como o cubo, o cilindro, tá certo? A esfera, o cone, a pirâmide, o prisma, entre outras, possuem volume. E a unidade de volume, de acordo com o Sistema Internacional de Medidas, é o metro cúbico, no qual podemos representar por m elevado ao cubo, certo? Então, para calcular o volume de um corpo, devemos multiplicar as dimensões do mesmo, ou seja, multiplicar o comprimento, a largura e a altura. Então, vejam só, sendo assim, nós temos aí as três dimensões, né? Temos aí esse exemplo, onde mostra um paralelepípedo. Lembrando que esse paralelepípedo, ele é classificado como um poliedro, porque suas faces são planas, tá certo? E esse poliedro, por sua vez, ele é um prisma, porque terá aí duas bases poligonais. Então, nesse caso, nós temos que o comprimento é igual a 10, a largura é igual a 3 e a altura é igual a 3. Então, para calcular o seu volume, basta multiplicar aí suas dimensões, ou seja, 10 vezes 3, que é igual a 30, tá certo? 30 vezes 3, que é igual a 90. Logo, o volume desse paralelepípedo é igual a 90, tá certo? Então, o volume do paralelepípedo acima é dado pela multiplicação dos cubinhos que estão no comprimento, na largura e na altura. Então, como transformar unidades de volume? Então, primeiramente, vamos ver quem são as unidades de volume. Então, as unidades de volume são o quilômetro cúbico, o hectômetro cúbico, o decâmetro cúbico, o metro cúbico, o decímetro cúbico, o centímetro cúbico e o milímetro cúbico. Onde o metro cúbico é a unidade fundamental e principal. É essa unidade que vai dividir os múltiplos, que são as unidades maiores do que o metro cúbico, dos submúltiplos, que são as unidades menores do que o metro cúbico, tá certo? Então, quem são os múltiplos do metro cúbico? É o quilômetro cúbico, é o hectômetro cúbico e o decâmetro cúbico. E quem são os submúltiplos do metro cúbico? É o decímetro cúbico, é o centímetro cúbico e o milímetro cúbico. E cada unidade imediata inferior, tá certo? Será no quê? Será o quê? Mil vezes, tá certo? Maior. Logo, para eu transformar, por exemplo, de quilômetro cúbico para hectômetro cúbico, basta multiplicar a unidade por mil, tá certo? Se eu for transformar de quilômetro cúbico para decâmetro cúbico, serão duas multiplicações por mil, tá certo? Agora, se eu me desloco para a esquerda, por exemplo, vou transformar metro cúbico para centímetro cúbico. Então, é uma posição para a esquerda, logo seria uma divisão por mil. Se eu fosse, no caso, transformar de metro cúbico para decímetro cúbico, são duas posições para a esquerda, seriam duas divisões por mil, tá certo? Então, observe que estamos em decâmetros cúbicos, como temos aqui, ó, indicando, e queremos chegar a metros, cúbicos. Portanto, são três casas decimais para a direita, pois agora andamos com a vírgula de 3 em 3 casas, tá certo? Porque, nesse caso, cada unidade imediata inferior é mil vezes maior. Então, mil vezes maior, no caso, quando o número é decimal, nós deslocamos a vírgula para a direita, 3 unidades, tá certo? Três casas. Então, aqui, ó, nós temos, por exemplo, 6,750. Ele está em decâmetro cúbico. Quero transformar para metro cúbico. Nesse caso, eu multiplicaria por 1.000, que é fazer com que a vírgula se desloque três vezes para a direita. Então, aqui, ó, uma, duas, três. Quando se desloca três vezes para a direita, a vírgula fica do lado de fora. Então, não há necessidade de colocar essa vírgula. Então, logo, a unidade transformada será de 6.750 metros cúbicos. Então, aqui está a transformação, tá certo? Então, ó, para realizar transformações entre as unidades de volumes, devemos entender como utilizar a tabela abaixo, como eu falei para vocês. De quilômetro cúbico para hectômetro cúbico, multiplica por 1.000. De hectômetro cúbico para decâmetro cúbico, multiplica por 1.000. E assim por diante. Agora, se for de milímetro cúbico,
para centímetro cúbico, divide por 1.000. De centímetro cúbico para decímetro cúbico, divide novamente por 1.000, tá certo? E assim por diante. Então, cada vez que subimos a tabela, dividimos o valor a ser transformado. No caso, quando eu estou aqui, ó, me deslocando para a esquerda, então, nesse caso, eu estou aumentando o número, tá certo? Então, cada vez que subimos a tabela, dividimos o valor a ser transformado por 10 elevado ao cubo, que é a mesma coisa que 1.000, tá certo? Porque 10 elevado ao cubo seria 10 vezes 10, que é 100, 100 vezes 10, que é 1.000. E cada vez que descemos a tabela, ou seja, cada unidade imediata inferior, multiplicamos o valor a ser transformado por 10 elevado ao cubo, que é a mesma coisa que 1.000. Então, vejamos mais um exemplo. Nós temos aqui 2.345,8 metros cúbicos para ser transformado em, no caso, 2.345,8 milímetros cúbicos para ser transformado em metros cúbicos. Nesse caso, estamos em milímetros cúbicos e queremos chegar em metros cúbicos. Portanto, são 9 casas decimais para a esquerda, pois caminhamos agora de 3 em 3 casas decimais. Então, vejam, de milímetro cúbico para metro cúbico. Então, vamos nos deslocar 1, 2, 3, tá certo? Então, cada uma dessas casas que nós nos deslocamos para a esquerda seria uma divisão por 1.000, ou simplesmente deslocar, tá certo? Como, no caso, é um número decimal, e cada casa decimal, cada unidade imediata superior será 3 avanços com a casa decimal, tá certo? Então, aqui, 3, 6, 9, por isso que aqui nós dizemos que serão 9 casas decimais para a esquerda, tá certo? Então, aqui, ó, nós ficaríamos com, no caso, nesse caso já tinha uma casa decimal, ficaríamos com mais 9, ficaríamos com 10 casas decimais. Se a quantidade de algarismo não é suficiente, nós acrescentamos zeros. Então, aqui, ó, no caso, a vírgula iria se deslocar 1, 2, 3, 4. Então, para isso, eu ainda precisaria acrescentar alguns zeros para ficar com 9 casas decimais. Com uma que já tinha, ficariam com 10 casas decimais o número, tá bom? Transformando aí de milímetros cúbicos para metros cúbicos, ok? Logo, o cálculo que devemos fazer é, pronto, está aqui, ó, 2.345,8 divide por 1.000, depois o resultado divide por 1.000, depois o resultado divide por 1.000. Ou seja, são 3 divisões por 1.000 até chegar em metros cúbicos. Então, o número fica esse aqui, como eu falei para vocês. Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No caso, eu teria 9 casas decimais, mas como o próprio número já tinha uma casa decimal, então ficaram com 10 casas decimais, tá certo? Então, aqui é a transformação de milímetros cúbicos para metros cúbicos, ok? Se contarmos a quantidade de zeros que temos nas divisões, veremos que são 9 zeros, ou seja, são 9 casas decimais que teremos que deslocar a vírgula para a esquerda. Assim, nós temos que 2.345,8 milímetros cúbicos equivale a esse número aqui todinho, ó, em metros cúbicos, tá certo? Vejamos agora um outro exemplo de como calcular o volume, sendo que agora, tá certo, vamos calcular o volume de acordo com essas dimensões, em que o comprimento é igual a 4, em que a largura é igual a 3, em que a altura é igual a 3, tá certo? Então, aqui o volume seria o seguinte: 4 vezes 3, 12, 12 vezes 3, 36. Logo, o volume dessa figura aqui, no caso, é um paralelepípedo, tá certo? Porque, nesse caso, vejam que essa face aqui tem 4 unidades. Se tivessem 3 unidades, seria um cubo, porque um cubo teria todas as dimensões à mesma medida. Como aqui é diferente, então não podemos classificá-lo como um cubo, e sim como um paralelepípedo, e sim como um poliedro, tá certo? Porque sabemos que um paralelepípedo, ele é um poliedro, porque suas faces são planas. E esse poliedro, porque nós temos os poliedros que são classificados como prismas e pirâmides. Nesse caso, seria um prisma, porque tem duas bases poligonais, tá certo? Agora veremos a unidade de capacidade. Então, a unidade de capacidade, ela está diretamente associada com o volume de um corpo, ou seja, com a quantidade de líquido, tá? Associado com o líquido, é igual ao volume interno de um recipiente, pois ao enchermos esse recipiente, o líquido irá assumir a forma do mesmo. Se eu colocar, por exemplo, um líquido dentro de um recipiente na forma de um
cilindro, então o líquido irá ficar ali na forma de um cilindro. Se eu colocar o líquido dentro de um cubo, então o líquido ficará ali no formato de um cubo. Ele irá se associar, tá certo, ao recipiente. Então, a unidade fundamental de capacidade segundo o Sistema Internacional de Medidas, que nós abreviamos por SI, é o litro, que indicamos pela letra L. Assim como o metro, tá certo? O litro também tem os seus múltiplos e submúltiplos. Vejamos abaixo. Então, nesse caso, o litro é a unidade fundamental e principal. Toda a unidade que vem antes do litro, nós dizemos que são os múltiplos, são as unidades maiores do que o litro. E todas as unidades que vêm após o litro são os submúltiplos, tá certo? Que são as unidades menores. Então, aqui, quem são os múltiplos? Quilolitro, hectolitro, decalitro. Temos aqui o símbolo que representa cada uma dessas unidades. Quem são os submúltiplos, que são as unidades menores que o litro? É o decilitro, é o centilitro, é o mililitro, certo? Então, como transformar essas unidades? Então, aqui o processo será o mesmo de quando trabalhamos com um metro, o decímetro e as outras unidades com uma dimensão, tá certo? Então, assim, a transformação é a mesma que utilizamos na unidade de comprimento, tá certo? Cada unidade imediata inferior será 10 vezes maior e cada unidade imediata superior será 10 vezes menor, tá bom? Então, aqui, ó, são, no caso, terão apenas uma dimensão. Então, ou seja, se subimos a tabela, dividimos por 10 ou deslocamos a vírgula 1, se o número for decimal, nós iremos deslocar a vírgula 1 casa para a esquerda. E se descemos a tabela, multiplicamos por 10 ou deslocamos a vírgula 1 casa para a direita. Então, aqui, ó, de quilolitro para hectolitro, multiplica por 10. De hectolitro para decalitro, multiplica por 10. Se eu for transformar, por exemplo, de quilolitro para litro, então vejam que são 3 posições para a direita, logo seriam 3 multiplicações por 10, tá certo? Como também se eu fosse transformar, por exemplo, de mililitro para decilitro, seriam 2 posições para a esquerda, nesse caso seriam 2 divisões por 10, tá certo? Então aqui, quantos hectolitros corresponde a 6,45 litros. Então, nesse caso, temos que transformar de litro para hectolitro. Então, nesse caso, vejam que vai voltar, tá certo? No caso, serão 2 posições para a esquerda. Então, seriam 2 divisões por 10. Na primeira divisão por 10, a vírgula se desloca apenas uma vez. Ficaria 0,645. Como será necessário ainda fazer a divisão, tá certo? No caso é a divisão, tá? 6,45 dividido por 10, então a vírgula iria se deslocar para a esquerda, tá certo? Ficando 0,645. Como quer transformar para hectolitro, seria mais outra divisão por 10, tá certo? Então, nesse caso, seria necessário acrescentar mais um zero, ficando aí 0,0645 hectolitros, certo? Então, vejam só, meus amores, outro detalhe interessante que eu não coloquei aqui é que diz o seguinte, que quando nós temos um decímetro cúbico, é o mesmo que ter um litro. Então, um decímetro cúbico é equivalente a um litro, tá certo? E um centímetro cúbico é equivalente a um mililitro. Como assim? Se eu tenho, por exemplo, 2 decímetros cúbicos, eu tenho 2 litros, tá certo? Dentro de um recipiente onde o volume é 2 decímetros cúbicos, ali cabem 2 litros. Se o recipiente, por exemplo, tiver agora 3, tá certo? Centímetros cúbicos, então ali cabem, no caso, 3 mililitros, tá certo? Porque 1 decímetro cúbico é igual a 1 litro e 1 centímetro cúbico é igual a 1 mililitro, tá certo? Então, aqui as atividades dessa aula, elas se encontram entre as páginas 91 e 95. É uma atividade de classe, vocês terão que fazer agora. E daqui a pouquinho terão um vídeo de correção com relação a essas atividades. E a atividade de casa, tá certo? Será das páginas 94 e 95 apenas até a quarta questão. Tá bom, meus amores? Então, a 94 e a 95 não terá correção. Terá correção daqui a pouco das páginas que vão da 91 até a 95. Tá certo? Então, façam aí as atividades bem direitinho, tá bom? Daqui a pouquinho assistam ao vídeo de correção, verifiquem aí o que vocês acertaram, tá bom? E não esqueçam de atualizarem o livro que será entregue no dia 4, volume 4 já será entregue no dia
4 de janeiro, tá certo? Então, um beijo para todos vocês. Fique com Deus. Tenha um abençoado Natal, tá certo? Para vocês e família. E até nossa próxima aula. Tchau, tchau, sextos anos.